Vou dar uma boa noite hoje, muito especial, uma pessoa que hoje está completando mais uma primavera. Veja essa menina, desse tamaninho, e hoje está desse tamanhão. Já está com um bebezinho, e olha, hoje está completando mais uma primavera. É a nossa porta-bandeira, completando hoje 18 aninhos. A nossa querida Rosana, bate palma aí para a nossa querida Rosana. Rosiane, parabéns, Rosiane, papai do céu, te dê muita paz, muita luz, muitas alegrias. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Um beijo no seu coração de toda a família Portelense. Daqui a pouquinho o Gilson vai cantar aquele parabéns só pra você, pra mais ninguém. Só pra você, exclusivo, tá bom? Só pra você, tá? Vamos que vamos. Antes de mais nada, a gente vai cantar um negócio diferente aqui, porque a porta-bandeira exigiu. E se eu não cumprir, tem até briga. É ruim, eu não sei fazer esse negócio. Faz um si maior aí pra mim, pra gente fazer um negócio pra porta-bandeira aqui. Vambora. Vamos dar mão, vamos dar mão. Vamos cantar um parabéns pra nossa porta-bandeira, Rosilane Queiroz, que tá completando 18, 18. Já dá outra, né? Tá completando não sei quantos, 30 anos, 40 anos, eu não sei o que é. Vamos lá, Rosilane! Eu falei parabéns, parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades. Cidades, muitos anos, que Deus lhe dê muita saúde e paz, e que os anjos digam amém. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, e muitas felicidades, muitos anos de vida. Salve, salve, Rosilane Queiroz, grande porta-bandeira.